produção e comercialização de leite foi a alternativa encontrada por dois jovens agricultores de Soledade para permanecer no meio rural. E com o programa de gestão da propriedade, os bons resultados estão incentivando a investir ainda mais na atividade. A bovinocultura de leite é uma atividade presente na maioria das propriedades rurais, seja para subsistência ou para comercialização. E foi na produção de leite que aos 26 anos o casal Tadeu e Heloísa de Bona, do município de Soledade, decidiu investir como principal fonte de renda da família. Meu pai me disponibilizou uma pequena área de terra e daí fazendo as contas eu percebi que trabalhar com leite seria mais rentável. Daí eu migrei para o lado do leite e não para o lado dos grãos. A produção leiteira dos jovens agricultores ganhou mais espaço há dois anos. Após o casamento, quando Heloísa deixou a cidade para residir na comunidade de Boqueirão do Butiá, ao lado do marido. Como o Tadeu já estava meio sozinho no serviço, eu decidi vir para cá para a gente ter o nosso próprio negócio. Como na cidade eu trabalhava empregada numa empresa, eu vi a oportunidade de a gente ter o nosso próprio negócio aqui e de ajudar ele porque ele estava sozinho. E como é feita a divisão do trabalho entre vocês, tu e o Tadeu, na atividade do leite? Bom, eu ajudo ele na parte da ordenha, fiquei responsável então pela criação das terneiras e faço a parte financeira. Da propriedade de leiteira e o Tadeu cuida do manejo e da parte da nutrição animal. A propriedade do casal possui uma área de um hectare, contudo, o pai de Tadeu disponibiliza uma área de até 20 hectares em que os agricultores podem utilizar para a bovinocultura de leite, sendo que no verão cerca de 5 hectares são cultivados com a pastagem, que é a base da alimentação dos animais. Aqui na propriedade a gente tem 18 vacas, hoje estamos com 11 em lactação e a gente trabalha a pastagem. E com piqueteamento, a gente tem 13 piquetes na, na pastagem perene e trabalha com ração no coxo. A produção de pastagem é uma forma eficiente e barata de garantir a alimentação dos animais em quantidade e qualidade necessárias para a nutrição do rebanho e garantir também a produção. Nós, enquanto Emater, sempre recomendamos que a, a base da produção seja pasto. Então, a, a silagem e a ração. Na dieta da alimentação dos bovinos de leite entra para aumentar a produtividade, mas o produtor não pode ficar dependente de, dessa fonte de alimento, né? Então, a, a, o pasto é o alimento mais barato que a gente tem hoje. Logo, então, se faz necessário boas pastagens bem manejadas, boa adubação, de preferência com irrigação, para que o produtor tenha uma pastagem com elevada a, valor nutricional. E ele consiga oferecer, uh, as necess suprir as necessidades da, do, do, da vaca uh, de forma mais barata. Uh, hoje a gente não tem como mexer muito no mercado, então ao produtor fica difícil mexer em valores: né? se é um real se é R$1,20, um se é R$1,50 um o litro de leite. Mas ele pode facilmente baixar o custo através da alimentação dos animais, que é a princi o principal custo hoje. Da produção de leite. Tão importante quanto o trabalho com os animais lá fora é o controle dos gastos da propriedade aqui dentro. E esse trabalho é feito pela Heloísa e pelo Tadeu. Heloísa, qual a importância desse controle dos gastos? Bom, antes nós não fazíamos o controle financeiro da propriedade. Nós percebíamos que a gente não sabia para onde ia direito o dinheiro. Ele entrava e saía e no final do mês a gente não sabia onde tinha ido. Hoje, feito o controle financeiro, a gente tem noção. Aonde a gente está gastando, no que a gente está gastando, onde está entrando e no que a gente pode investir na propriedade, o que a gente pode segurar um pouco na propriedade e o que a gente pode expandir dentro do nosso negócio na propriedade. Tadeu, e a questão de qualificação técnica para vocês tocar atividade aqui, como é que é feito? A gente tem trabalhado com a Emater, a Emater faz as visitas técnicas e nos auxilia, nos orienta na produção de pastagem, na qualidade em tudo, e a Emater também disponibiliza cursos nos centros de treinamento para gente investir no negócio e melhorar. Os agricultores integram o programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar do governo do estado, e em 2018 foram beneficiados com um sistema de irrigação para um hectare de pastagem por meio do Fundo Estadual de Desenvolvimento dos Pequenos Estabelecimentos Rurais, o Fiaper. Com a dedicação de Eloísa e Tadeu, que já pensam em aumentar a produção, a orientação técnica e políticas públicas, a bovinocultura de leite se torna uma importante atividade para a agricultura familiar e, em especial, para a sucessão rural.